Eu vou ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert vai chegar trazendo aí os primeiros detalhes do setor policial, das ocorrências registradas neste final de semana aqui em Três Lagoas. Albert Silva, bom dia para você. E quais são as informações do setor policial? Bom dia, Ana Cristina. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia para você que está acompanhando o nosso RCN Notícias nessa manhã gostosa de segunda-feira. Você falou, antes da gente, né, começar com as ocorrências policiais aqui, começou a chover, viu? Começou a dar uns pinguinhos aqui em Três Lagoas, né? Inclusive, já começou até a molhar a nossa equipe aqui para a gente se proteger aqui, o nosso equipamento aqui. Mas, né, começou a pingar aí, a gente vê que a previsão de chuva também nas próximas horas aqui em Três Lagoas. Mas voltando a falar aí das ocorrências policiais, o que aconteceu aqui no final de semana, vamos contar a história de uma mulher, porque a equipe do pelotão de trânsito, após ser acionadas através do 190, compareceram numa residência no bairro Santa Júlia aqui em Três Lagoas, uma ocorrência de abandono de incapaz. Muito triste essa história, Ana, porque foi informado que uma criança recém-nascida de apenas 4 meses de idade, ela teria sido encontrada por um popular que estava passando pelo local. Ouviu essa criança chorando, né? A mãe, que tem 39 anos, ela disse que estava consumindo bebida alcoólica com o seu companheiro e acabaram brigando, entrando em vias de fato, e ela acabou fugindo do local. Mas a polícia achou ela e ela foi contida pelos policiais. O bebê, Ana, de apenas 4 meses de idade, foi encontrado sem fralda, sem roupa, estava chorando muito. A equipe policial entrou dentro dessa residência, vestiu essa bebezinha, alimentou essa criança, né? Ela estava com muita fome, ela estava sem roupa, e aí o conselho tutelar foi acionado, ficou sob responsabilidade do conselho tutelar a essa criança, e a mãe, ela foi apresentada na delegacia, ficando à disposição da justiça. Lamentável, né? Não dá nem para chamar, né, uma mulher dessa de mãe, abandonando uma criança de apenas 4 meses de idade. Ana Cristina. Albert Silva, lamentável esta situação que, né, causou bastante repercussão neste final de semana em Três Lagoas. Mas não foi a única ocorrência policial registrada neste final de semana, não, né, Albert? Não, Ana, porque no sábado, o que aconteceu? Uma mulher foi presa aqui em Três Lagoas, ela estava com maconha, estava com cocaína junto da lingerie, tá? Esse fato aconteceu no sábado aqui em Três Lagoas. Os policiais penais, por volta das 10 horas e 10 minutos, né, no interior do presídio de segurança média, no momento de revista, que é um momento muito comum ali na portaria, eles perceberam no volume da parte das roupas, né, dessa mulher, um volume alto, né, no qual ocasionou aí estranheza nos policiais penais, e aí eles acabaram revistando essa mulher de 30 anos e aí encontraram várias trouxinhas de maconha e cocaína, somando 169 gramas no interior das peças íntimas. A gente está mostrando as imagens aí do lado das costas dela. Ela foi presa, logicamente, né? O pessoal também não perguntou para quem que ela estaria levando aí esse entorpecente, mas essa mulher, ela é muito conhecida, é muito comum ela ir visitar um interno, né, com muita frequência, né, ao sábado, aos dias de visitas aí. Diante dos fatos, né, ela foi conduzida para a delegacia de pronto atendimento comunitário aqui em Três Lagoas, junto com todo esse entorpecente aí que a gente está vendo. Ana Cristina.